E salve galera, meu nome é Bodão e hoje a gente vai trazer pra vocês o segundo iceberg de Super Metroid. Os truques e glitches mais malucos que você já viu alguém executar nesse jogo. Se você não viu nosso primeiro vídeo, vou deixar no card aí pra vocês. E se você viu, vem com a gente pra essa continuação que tá, ó, uma delícia. Pra esse vídeo, a gente vai direto pras profundezas, porque todos os truques que estão aqui nessa lista, desse iceberg, são muito raros. Alguns eu nunca tinha nem visto, alguns você nunca nem vai ver em nenhum speedrun, porque eles são muito específicos, quebrando cada minucioso código dessa obra-prima que é Super Metroid, tá certo? Então, preparem aí as suas Gravity Suits, vem com o Bodão e vamos nessa! Eu peço desculpa pra vocês que eu tô um pouco rouco, né? Eu peguei uma gripe lascada, então eu tô com essa voz de fumante há 30 anos, tá certo? Profundezas. Grapple Jump. Esse acabou ficando de fora do último iceberg, mas ele é até que bem conhecido. Ao se prender aos blocos do Grapple Beam, esses daqui, o jogador esbarra em uma plataforma no meio do movimento, e no frame certo, morfa em esfera e desmorfa. Fazendo corretamente, a animação de morfar e desmorfar vai puxando a Samus para cima, e assim, é possível passar de lugares altos, onde seria necessário o Wall Jump ou Space Jump. Crystal Flash Clip. Antigamente, quando ainda não haviam descoberto o truque do Sports Power Skip, utilizavam esse truque para a mesma finalidade. Atualmente, é difícil utilizarem ele nas speedruns, mas esporadicamente ele aparece. Consiste em executar um Crystal Flash numa passagem pequena, onde você só pode acessar em forma de bolinha, e quando a animação termina, a Samus retorna em pé. Isso possibilita clipar algumas plataformas ou disparar super mísseis abrindo caminho, como nesse caso. X-Ray Climb. É um velho conhecido da comunidade de Metroid, o Door Climb, onde você ficava preso em uma porta qualquer e ia subindo executando saltos antes da animação da esfera ser totalmente carregada. Isso lá no Nintendinho. Essa é a atualização do mesmo truque, então você precisa ficar preso em uma porta e para isso você usa ou o Shine Spark na direção da porta ou um dano provocado por um inimigo para te projetar para trás. Uma vez preso na sprite da porta, você vai acionar o X-Ray, colocar direita e esquerda, dependendo do lado que você está virado, e agachar. Fazendo tudo corretinho, isso vai fazer você ser puxado para cima até alcançar a próxima sala. Isso faz com que você enquanto consiga chegar em lugares antes do tempo. Por exemplo, é possível na sala das estátuas, que dá acesso à torre, entrar no elevador sem matar nenhum chefe, acessando a Mother Brain aí muito antes do tempo. Abismo. Spring Ball Jump. Esse é bem pouco conhecido e eu descobri ele fazendo esse vídeo. Ele funciona muito parecido com o Gravity Jump. Então, para executá-lo, será necessário ter o Spring Ball, porém, ele tem que estar desabilitado. Sim, exatamente, desabilitado. Você salta e morfa em esfera. No meio do movimento, você vai pausar o jogo e ligar o Spring Ball. Depois desse pause buff, o game vai interpretar de modo equivocado que você ainda pode dar um salto com a Spring Ball. Você pode fazer isso quantas vezes forem necessários, porém você vai ter que ser rápido entre sair e entrar no menu de pausa. É um truque especialmente útil nas categorias Low Percent e em outros desafios. 65.535 mísseis. Esse é bem legal. Na luta contra o Dragon, você planta uma Power Bomb e toma aquela gosma dele diretamente da sua boca.
Pra isso, basta que enquanto a bomba estiver explodindo, você cole na boca do Dragon e ele vai soltar aquela gosminha. O jogo vai interpretar que você tá com aquela gosma no seu corpo. Só que ao mesmo tempo que você foi acertado, a gosma também foi destruída. E assim, o jogo vai acreditar que você sempre tá com a gosma. Isso vai possibilitar prender o Dragon em um loop. Então, toda vez que ele te vê, ele vai achar que você tá com a gosma no corpo e vai tentar te agarrar. Feito isso, você vai fazer um Crystal Flash em um dos cantos da sala. Fazendo isso no tempo correto, o Dragon vai te pegar no exato momento em que a Samus começar a animação do Crystal Flash. Se tudo der certo, você vai apertar no seu D-pad, para cima, para baixo, para qualquer direção. Fazendo isso, será subtraído do seu contador de mísseis o valor de um míssil para cada toque que você dá no direcional. Isso quer dizer que, a partir do momento que você chegar no zero, você pode provocar um overflow na programação do jogo. Em termos de programação, os mísseis só podem assumir valores inteiros positivos. Uma vez que você faz 0 menos 1, o jogo assume o próximo valor possível, que seria 65.535. Isso a gente chama de overflow. E aqui você consegue essa quantidade absurda de mísseis. Não serve basicamente para nada, mas é bem legal saber que dá para fazer isso. Zeb Tights e a Serra Elétrica. Isso aqui não é nenhum filme de terror, mas é bem legal, tanto quanto o Massacre da Serra Elétrica. No último Iceberg, eu mostrei o truque do Murder Beam e do Time Beam, que praticamente destrói a lógica do jogo. Existem outras combinações e hoje a gente vai ver o tiro da Serra Elétrica, que é a combinação de Wave Beam, Spacer Beam e Plasma Beam. Para executá-lo, basta acionar os três ao mesmo tempo, do mesmo jeito que a gente fez com o Murder Beam. Mas desabilite o Charge Beam para evitar crashes. Agora deixe a Power Bomb ligada e voilà! Você pode perceber que o som do tiro está sendo executado, mas que não há nenhuma animação de tiro. Isso aí pode destruir blocos e outras coisas quando você encosta a ponta do seu canhão. Só que assim, ele não vai provocar nenhum dano. Quer dizer, mais ou menos. Se uma Power Bomb estiver ativa no jogo, ou seja, quando você planta ela lá, até com que ela exploda, a animação vai embora, o tiro pode provocar dano. 150 por tique. Isso é bem útil para você poder destruir ali os Zeb Tights em Taurian. Se você não puder executar, por exemplo, o Zeb Tight Skip. Igual a gente pode ver aqui nesse vídeo. Cortesia do nosso amigo Golden Torizo Koji nesse desafio bem legal, Low Percent. Ridley de Queijo. Mais uma proeza do nosso amigo Golden Torizo, que vai performar vários truques para quebrar o Ridley completamente. Aqui ele toma dano para uma das moscas na entrada da toca do Ridley, com baixa energia e os 4 reserve tanques cheios. No exato momento de transição da porta, fazendo de forma correta, você vai ativar o X-Ray assim que o mecanismo dos reserve tanks for acionado. Se você fizer direito, você vai estar no chamado R-Mode ou R-Mode. Ele vai fazer um Crystal Flash para recarregar os reserve tanks que ele utilizou para entrar no R-Mode, e quando a luta começar lá no topo da arena, ele vai plantar uma Power Bomb. Feito isso, você vai perceber que ela não vai explodir, o que é bem estranho. O que vai acontecer aqui é que o jogo acredita que a Power Bomb está explodindo constantemente, a animação não cessa. Na verdade, a animação não está sendo executada. O Ridley vai achar que você está com o X-Ray ligado, então ele vai ficar congelado ali no canto. E você pode aproveitar da situação para utilizar aquele tiro da Serra Elétrica que a gente viu anteriormente, para fuzilar e acabar com a vida do Ridley. Uma vez que ele estiver sem vida, basta tomar dano para ele, encostando na Sprite, até que os seus reserve tanques sejam acionados. Isso vai resetar alguns valores no jogo, fazendo com que ele volte ao normal. O Ridley vai te agarrar e vai morrer. Cara, isso aqui é muito legal, mas tem tanta maracutaia para fazer que dá para perceber que o game não gosta muito do que você tá fazendo. Mother Brain sem nenhum Energy Tank. Usando o mesmo R-Mode do truque passado, você pode chegar na Mother Brain e iniciar seu combate. Antes que ela se erga, você faz um Crystal Flash para recarregar os seus reserve tanks.
E antes que ela execute o Rainbow Beam, você vai utilizar o X-Ray. Aperta o botão de cancelar. E assim que você fizer isso, você solta o botão de X-Ray e aperta de novo ele rapidinho. Se tudo der certo, um pilar de luz vai ficar exatamente em cima da Samus. Agora, segurando o botão do X-Ray, quando você tomar o Rainbow Beam, uma vez que o processo de recarga dos Reserve Tanks acontecer, você solta o botão. E aí, sobrevivendo ao tiro mortal, o que acontece aqui é que o jogo, quando você tem 4 Reserve Tanks, vai carregar no máximo só 99, porque você não tem nenhum Energy Tank. Fazendo toda essa maracutaia, o jogo vai adicionar energia ao mesmo tempo que você toma o dano do Rainbow Beam. E aí você consome os seus 4 Reserve Tanks como se eles fossem Energy Tanks, vamos supor. Isso é bem legal e, cara, é um truque muito bacana que o Golden Turismo trouxe pra gente. Muito bom mesmo. X-Ray Game Skip. Esse truque pra mim é o que explodiu minha mente pra Super Metroid muitos anos atrás e com certeza vai explodir a sua. Então fica ligado que aqui tem um monte de maracutaia pra explicar. É a coisa mais incrível que alguém pode executar nesse jogo e, dada a dificuldade de você fazer tudo isso e a precisão necessária, cara, torna a coisa ainda mais brilhante. Uma vez que você tiver com o X-Ray, você pode acessar uma parte aqui que fica fora dos limites da tela. Como que você vai fazer isso? Você vai executar o truque do X-Ray Climb até você chegar nesse ponto aqui. Nesse local não é possível enxergar nada, porque a câmera não vai acompanhar a Samus. O jogo aqui é como se fosse uma zona negativa, um Minus World aqui da Super Metroid. Tem inúmeros eventos de teletransporte que normalmente não estão nessa área, dos mais diversos, e basta esbarrar no evento errado para crashar seu jogo. A fim de treinar esse glitch, esse truque maligno, é utilizado um programa que mostra o que está para além do limite nesse limbo maluco aqui. Assim o jogador pode decorar o caminho que tem que fazer até encontrar o evento correto e assim memorizar para fazer o glitch em alguma apresentação. Seguindo todo esse caminho aqui que a gente vê no vídeo, o jogador chega nesse ponto específico, onde ele tem que fazer um salto extremamente preciso para não relar em nenhum evento errado e acionar o X-Ray diretamente sobre esse evento aqui. Feito isso, a memória do jogo vai ser completamente corrompida, como é mostrado no vídeo. Depois disso, basta relar nesse outro evento aqui e badabim badabum, o jogo te teletransporta para esse lugar aqui onde estão as Power Bombs. E voltando, ele acredita que você derrotou a Mother Brain e basta escapar aí do planeta. Então, tá tudo explodindo. Então, você entra na sua nave e vai embora. Simplesmente, finalizando o game. Agora imagina quão difícil é você decorar tudo isso aqui pra fazer uma demonstração oficial aí numa... pra demonstrar isso aí numa GDQ ou numa Brat da vida. O player, para fazer tudo isso no escuro, em pura decoreba, o cara tem que ser fera. É realmente incrível de ver. Galera, esse foi o nosso segundo iceberg. Eu sei, tem muito menos truques, mas venhamos e convenhamos, esses daqui são bem incomuns. Então, realmente tem menos. Mas, cara, eles são muito legais e foi muito legal fazer esse iceberg pra vocês, trazendo esses glitches malucos aí. Se você gosta desse tipo de conteúdo, basta acompanhar aí o nosso canal. A gente tá sempre trazendo icebergs, análises, gameplays e por aí vai indo. Mas se você gosta especificamente desse tipo de glitch, de Super Metroid e tal, eu recomendo você ir lá no canal do Golden Turismo Code. Ele tá em inglês, mas dá pra entender com legenda numa boa, tá? E ele explica tudo muito bem direitinho, tudo pausadamente, você não vai se arrepender. E ele propõe aí também alguns desafios malucos que ele mesmo tenta executar, e é muito legal.
tá certo? Então, meu nome é Bodão, muito obrigado por ter chegado até aqui no final do nosso vídeo. Deixe o seu like, se inscreva no nosso canal para receber mais vídeos aí na sua timeline. Muito obrigado a todos, beijo do Bodão e até a próxima. Fui!